Olá, como estamos? Boa noite. Boa noite, gente. Primeiro, quero pedir desculpas por ontem. Realmente, eu não esperava a viagem, foi muito rápido. Já acordei com a ligação dizendo que eu tinha que viajar o mais rápido possível. Mas vim aqui. Estou de plantão. Mas se Deus quiser, não há necessidade de eu viajar novamente. E hoje o nosso vídeo será de comprinhas, como eu já havia dito. As comprinhas que eu fiz na Shenos, umas comprinhas que eu fiz na loja de segunda mão e um presente incrível que eu ganhei de Gleison. Eu tava falando para ele, eu vou viajar sempre. Nossa! Eu acho que eu vou viajar todo dia. Porque todo dia, se eu viajar, eu ganho presente. Isso é muito bom. Vou mostrar para vocês. Mas antes de começar a mostrar, eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez, que venham fazer parte da nossa família. Vocês serão muito bem-vindos. Nós temos diversos tipos de filme, com certeza vocês vão gostar de algum deles. E vocês que já estão inscritos. Mais uma vez, toda a nossa gratidão, todo o nosso amor, todo o nosso carinho. Continuem assistindo o vídeo até o final, deixando o like de vocês, os recadinhos, sugestões, apertando o sininho de notificações. Vamos fazer esse canal crescer? Vamos me dar de presente no dia 23 de outubro, os 4 mil que eu tô querendo. Eu conto com vocês, tá bom? Vamos começar o vídeo? Vou começar pelas comprinhas. Da Shenos, que não foram muitas comprinhas, mas foram comprinhas muito especiais. Que confesso mais uma vez, errei nos preços. Mas tudo bem. Eu anotei o preço embaixo de cada objeto para ficar mais fácil, porque sair procurando no bônus o preço de cada objeto é ruim, né? Então, eu vou começar a mostrar por esse daqui. Olha que coisa linda, gente. Olha que lindo. Isso é para colocar a vela. Mas eu não comprei para colocar a vela. Eu comprei para colocar uns sals, um molho ou uma manteiguinha, sabe? De alho, alguma coisa assim. Para servir na mesa. Não tá bonitinho? Ele tava de R$ 4,99. Eu achei muito linda. Sabe? É um pouco frágil para quebrar isso daqui, mas guardando com carinho, guardando com cuidado, não vai quebrar. Com certeza não. Comprei também. Eu não sei porque que na nota vem dizendo que isso daqui é azul. Eu já olhei diversas vezes, eu só enxergo cinza. Mas na nota vem dizendo que é azul. Olha que lindo! Comprei com a mesma finalidade. Esse aqui é maior, paguei R$ 6,99. Mas não é lindo? Olha que perfeição, gente. Olha o preço, né? R$ 6,99. Seu preço bom. Comprei também esses coraçõezinhos que eu achei muito fofos, gente. Olha que coisa mais linda. Ele tem uma bordinha dourada, tá vendo? Que lindo. R$ 4,99 cada um. Olha que lindo. Nossa, fiquei apaixonada. Apaixonadíssima. Amei de paixão. Comprei esses copos que eu fiquei enlouquecida. Porque eu tenho ele dourado, tá? Por sinal, eu comprei até na Limango. Foi na Limango que eu comprei dourado. Mas esse é aquele rosé, sabe? Aquele ouro rosé, rose gold, que as pessoas chamam. R$ 5,49 cada taça. Não é linda, gente? Olha que escândalo. Eu fiquei apaixonada. Nossa, amei de paixão.
de paixão mesmo. Agora, isso daqui, não sei. Cláudio disse, eu vou levar você no oculista. Eu acho que eu tô precisando ir no oculista mesmo. Gente, eu achei, não sei por quê, eu tenho mania de achar, sabe? De ir na loja, ah, isso aqui é tanto. Não, gente, custa olhar o preço? Não custa você procurar o preço. Isso aqui eu achei que era 8 euros. Olha que lindo. Tô querendo fazer uma mesa dourada. Eu digo que eu já tenho o bule, a cremeira, o açucareiro. Vou levar o bule de chá. Normal. R$15,99. Foi só o dobro do preço. Cláudio disse, Cláudio, você não viu o preço? Eu acho, não sei, eu acho, que antes da pandemia, ele estava sendo vendido por 8. Porque em algum lugar eu vi 8 euros, gente. Não é possível que a pessoa confunda 8 com 15,99. Porque se eu tivesse confundido 8 com 18, eu ficava calada. Porque às vezes o 1 tá apagado, alguma coisa assim. 8 por 15,99. Comprei esses anéis de guardanapo por R$1,79. Olha que lindinho, gente. Aí você vai dizer, você não já tem? Não, mais ou menos. Eu comprei na loja Casa uns de folhagem, mas é maior. Esse é menor. Então, mais ou menos. Né? Não é, oh my God. É igual. Não, não é igual. Mais ou menos. Gente, isso daqui foi a maior vergonha da minha vida. Na Action, um galinho desse custa R$1,99. Eu sei que eu tava na Shein. Eu sei que a Xenos é outra loja diferente da Action. Sei também. Mas eu pensei. Eu e meus pensamentos, né? Glaucio disse: se vai na loja, pensa não. Desculpa. Desculpa. Glaucio olhou pra mim: se tiver na loja, não pensa não. Olha, que o preço tá lá. Porque o preço está amarrado na flor, Cláudia. Não tinha nem o que você pensar. Realmente. Mas eu pensei assim. Se na Action é R$1,99, aqui também é. Pensei errado? Não, não pensei errado. Só era 5 euros, gente. R$4,99. Ai, eu vou ter que chamar um negocinho chamado preguiça, pegar e jogar fora. E parar de imaginar coisas, gente. Isso não é normal, sabe? Isso não é normal. Depois, toc, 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 nós fomos na feira. Tá faltando só. Eu achei até que nem tinha mais feira. Não vou mentir. Mas a moça falou assim: ah, não, próxima semana será a última feira de coisas, de utensílios de segunda mão. Antigos. É, não é de, é de segunda mão, mas tem que ser antigos, tá? Se for coisas modernas, eles não deixam vender. Aí eu comprei. Olha que lindo. Aí você pode dizer, mas você não já tem dele? Tem.
Ele é da Fraganá, tá? Não sei se vocês conseguem ver o nome aqui, Fraganá, tá escrito aqui. Tenho, mas eu queria montar um conjunto. Sei pra quê. Porque aqui na Holanda não se recebe mais do que quatro pessoas na sua casa. Tá? Não. Não sei que seja uma festa de empresa, alguma coisa assim, mas normalmente um jantar são no máximo quatro pessoas. Agora eu já tenho, né? Já posso servir café para oito pessoas. Para oito pessoas? Para seis pessoas. Já. Olha. Porque eu tenho, mas eu tenho um conjunto de quatro. E agora eu comprei mais quatro. Olha que lindo. Aí você me pergunta, quanto custou cada xícara dessa? 1 euro. Não tinha como deixar lá, gente. Sabe, você fica, ah, você já tem. Tenho, mas só tenho quatro. Vou levar quatro, porque 1 euro cada xícara dessa. E aqui, é todo ouro 24, tá? E Fraganá, tem assinatura e tudo. Eu digo, não posso deixar. Essa peça aqui, não sei se vocês lembram, eu fui na feira e havia duas peças grandes, duas peças pequenas. Agora eu encontrei mais duas peças grandes. Na vez passada eu havia encontrado mais duas pequenas. Então agora eu tenho quatro pequenas e quatro grandes. Olha. Da Royal Albert. Lembra que eu comprei e a moça veio comprar. Aí a senhora falou: não, essa senhora já comprou as quatro peças. Olha que lindo, gente. Olha a xícara. Vocês já conhecem dela? Porque eu já mostrei para vocês. Olha que perfeição. Como é essa? É da Royal Albert. Não é que a Royal Albert seja melhor que a Fraganá. Não, muito pelo contrário. Fraganá é melhor que a Royal Albert. Acontece que a Royal Albert tem mais nome, tá? Mas a quantidade de pó de osso usado na Fraganá é maior do que usado na Royal Albert. Na Royal Albert é 50%, tá? Então, comprei essas daqui também, que eu achei belíssimas. Claro, né? A pessoa comprou porque achou feia. Desculpa. É difícil, né? Olha dentro. Olha fora. E se você prestar atenção, essa flor que tem dentro é a mesma que tá aqui atrás. Tá? E esses daqui são os pires. Olha. Que lindo. Que é justamente esse mesmo botão que tá aqui. Esse daqui saiu duas por 7 euros. Então, comprei quatro por 14 euros. Comprei também essa daqui que eu achei belíssima. Fiquei com muita dó porque não havia o conjunto completo, mas havia as xícaras. Eu digo, eu vou ver o que é que eu vou fazer. Comprei. É da Bavária. Olha este prato, gente. Olha este pires. Estão conseguindo ver? Olha. Que lindo! Ele vendeu quatro pires com esse bulezinho. Essa cremeirazinha linda, né, gente? Pena que não tinha o bule e o açucareiro, sabe? Mas vai que eu encontro em outras lojas, né? Acho difícil, porque essa cor foi a primeira vez que eu vi dessa cor. Linda essa cor. Ele vendeu todo o conjunto por 5 euros. Barato, não tá? Não.
Mesmo que eu dissesse assim, ah, eu não vou levar. Claro que eu vou levar. Comprei essa daqui, que eu já tenho duas. Agora eu comprei três. Tá faltando uma pra fazer seis. Ó, como eu sei fazer conta. Olha. É Bone Shine também. Linda, né? Essa daqui saiu a 2 euros cada, tá? Deixa eu botar desse lado aqui, é melhor. Essa eu fiquei apaixonada, gente. Aliás, eu não sei qual que eu amei mais. Mas essa daqui eu fiquei desesperada por ela. É Bavária. Olha isso aqui, gente. Olha esta xícara. Olha o pires dela. Olha que encanto, gente. Nossa, meu dedo tá mesmo em cima do desenho. Olha. Que encanto. Lindo, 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 lindo. Comprei também essas daqui que eu achei muito linda. Eu digo, não, eu vou levar, porque eu tenho esperança de encontrar mais dela. Olha que coisa mais linda. Não, gente, desculpa aí, mas ela é belíssima. Olha o pires. Tem as duas flores, tá vendo? Essa da frente e essa de trás. Linda, né? Fiquei apaixonadíssima por ela. Ah, esqueci de dizer o preço. Esse aqui foi R$1,50. Eu acho que, como tá chegando o final da feira, eles estão baixando muito o preço. Eu tava até comentando com o Glaucio, eu digo, próximo final de semana a gente vem novamente. Porque, como eles não querem levar as coisas para casa, então eles querem vender. Então, eles baixaram muito o preço das coisas. Muito, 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 muito. Olha essa daqui, gente. Tem como não comprar? Não tem, né? Você até se esforça, mas não dá. É Bonnie Shine, é da coleção Queens. Olha que lindo! Comprei também essa daqui, que é belíssima também. Na verdade, essa daqui eu comprei porque eu achei que eu já tinha um, mas não, é muitíssimo parecido. Eu até vou fazer uma mesa posta com as duas. Tem pouca diferença, mas tem diferença. Sabe aquele jogo dos 7 erros? Procurar acha. Olha, que lindo. Agora eu vou mostrar para vocês o presentão que eu ganhei de criança. O prato de entrada da Royal Albert foram 12. Mais 12 de jantar. Ele havia encomendado para o aniversário de casamento,
Mas não chegou. Chegou ontem. Lindo, né, gente? Lindo, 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 lindo. E ainda ganhei. Você vai dizer, ah, você já tem dois. Não, esse daqui, ele é para outra coisa. Eu tenho a cremeira e o açucareiro. Esse daqui é a leiteira, tá? E aqui você pode colocar biscoitinhos, alguma coisa dentro. Olha. Olha o bowl. Parece muito, né? Mas o tamanho, esse aqui é bem maior. Eu tava falando pra Gleuson, de Gleuson, eu acho que eu vou pedir lá no trabalho pra viajar todos os dias. Cada viagem que eu fizer, presente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei todas as peças, gente. Amei mesmo. Deixa eu trazer você pra cá. Eu amei mesmo todas as peças. Eu não sei qual escolher. Tem algumas coisas que eu não gostei muito do preço, mas também a culpa foi minha, né? Não posso muito reclamar de ninguém. Muitíssimo obrigado por tudo. Que Deus abençoe a todos com tudo que há de melhor nessa vida. Amo vocês demais. Não esqueçam, vocês que assistiram o vídeo até aqui, deixa a inscrição de vocês, deixa o like de vocês. Mande o link do canal pro grupo de família, grupo de mesa posta, nas redes sociais de vocês. Vamos ver essa família crescer? Amo vocês demais. Até amanhã, se Deus quiser. Beijos enormes. Tchau!